forte arremesso do futuro, sexta da manhã atenderá 1.020 crianças cadastradas junto ao governo federal e junto ao governo estadual. Abrir as vagas em Salto e vai completar esses números que já tem, alguns também já estão abrindo as inscrições, a Branca é a nossa coordenadora nisso tudo, então ele atende. Nós estamos falando de possibilidades de atendimento, nós estamos falando de quem nós vamos atender. Isso é muito importante, porque a gente vai deparar com um monte de projetos e que esses projetos têm um número específico e nunca se chega a esse número, não. A gente atende aquilo que a gente pode colocar no chão. O Centro de Formação de Atletas hoje é uma associação sem fins lucrativos, ela tem, eu e a minha irmã gêmeas, como parte da presidência, e sentimos a necessidade de que isso fosse algo maior, né? Até mesmo por conta dos nomes de patrocinadores que nós temos hoje, e sabemos muito bem o que é carregar o nome de um patrocinador no seu uniforme, o respeito que isso deve existir tanto dentro quanto fora da quadra. Aprendemos o basquete, nos ensinou essa hierarquia, esse respeito, e eu tenho certeza que os patrocinadores podem ficar tranquilos em relação ao que vai ser desenvolvido tanto fora quanto dentro do quadro. Quando eu tenho vindo para conversar hoje com a Branca, eu sou já morei em Salto, eu morei aqui, tive um prazer, e o sentimento que eu tenho hoje é o mesmo de quando nós éramos atletas, que nós herdamos isso para a vida nossa, que é bem importante. É você vestir a camisa. E nunca começar, seu José Carlos, José Carlos, vamos ficar com o José Antônio. José Antônio, você que chama? Dorinho. Falar uma coisa para você, né? O senhor nós já temos o respeito, fala para você. Para você. Nós iniciamos um projeto aqui. A responsabilidade já de servir a prefeitura já é uma responsabilidade grande. Um patrocínio do povo da Ocatex, essa responsabilidade é o mesmo. E a fala é muito legal, só que a ideia é o seguinte, é ter um projeto pontual, firme, continuar a crescer e não ficar só naquilo, ó, e tira assim da rua esse papo que o povo fala, sabe, todo mundo fala, tira de rua, é droga, mas não sabe, em Nova York, por exemplo, a prática do basquetebol melhorou quase 80%, a criançada passou, então é uma realidade. Obviamente que o objetivo é esse, o objetivo é também um projeto social, mas a gente tem que sempre ter esperança de detectar os talentos. Né? Nós vamos trabalhar para isso também, não de uma maneira, não é a porta de entrada, mas não pode fugir dessa realidade, porque se nós colocamos profissionais competentes para, né, incentivar essas crianças, que são realmente os agentes de mudança, então nós também temos que lidar com a possibilidade que dentro de Salto pode sair sim alguns talentos assim escondidos, né, que não tem essa oportunidade. Então, a oportunidade está sendo dada.